Oi galera, estamos aqui com mais um vídeo de Roblox no canal. Se você ainda não é inscrito, já se inscreve aí, beleza? Se inscreve, deixa o like nesse vídeo e não esquece, galera, compartilha aí pra tá me ajudando, pois falta bem pouco pra chegar em 500 mil inscritos e a gente tem que ir com tudo, né, galera? E com a ajuda de vocês aí, a gente vai conseguir chegar em 500 mil inscritos o mais rápido possível. Galera, como você pode ver aqui, estou com minha conta aqui maravilhosa. Minha conta tá muito top porque eu consegui pegar o Stage 9. E agora, galera, eu estou segurando aqui um planeta. Não vou mostrar agora, beleza? Estou com um planeta aqui, Mercúrio, tá? Eu estava com a Lua, agora eu estou com Mercúrio aqui. Eu achei a Lua mais bonita, galera. Não sei por quê. Ah, vou estar mostrando a Lua também nesse vídeo para vocês verem, tá? Eu acho que vocês não viram ainda, né? A Lua. Então eu vou estar mostrando a Lua para vocês. E também vou estar mostrando aqui esse planeta, Mercúrio. A Lua, galera, se não me engano, teve um vídeo que eu mostrei pra vocês, mas não era eu usando a Lua. Era outro cara lá, que eu entrei num servidor lá que tinha um cara em Stage 9, aí eu mostrei lá, o cara tava levantando a Lua, né? E eu tô com, ó, vou até mostrar pra vocês aqui, galera, ó. Aqui, cadê? Ó, nos pesos aqui, ó. Deixa eu mostrar pra vocês aqui, qual que vai vir depois também, ó. A Lua, né? A Lua, no caso, essa aqui custa 36 quintilhões. Mercúrio custa 55 quintilhões. E Marte, né, galera, que tá custando aqui 84 quintilhões. Meu Deus, Marte tá caro? Tá, mas, galera, eu falo pra vocês, o Stage 9 você ganha muito, então não vai ser difícil pegar o Marte aqui, o planeta de Marte, né? Ó, por quê, ó. Vocês vão ver já já quando eu mostrar aqui pra vocês. Vamos lá, galera. Ó, faz o seguinte, antes de mostrar aqui o planeta de Mercúrio pra vocês, eu quero que vocês deixem o like agora. Eu vou contar até três e todos vocês juntos aí deixa o like. Esse é o desafio que eu vou propor aqui pra vocês. Um, dois, três, deixa o like, agora eu vou mostrar aqui pra vocês o planeta de Mercúrio. Olha só, olha só. Não tá aparecendo ainda não, aqui. Olha isso, galera. Olha o tamanho disso. É, poderia ser maior? Poderia. Eu acho que Júpiter, galera, que é o último, né? É o último planeta pra pegar ali, eu acho que Júpiter deve ser melhor. Deve ser bem mais bonito e tudo mais. Mas olha só como que é, galera. Tipo, sensacional. Deixa eu ver, dentro é oco? É, dentro é oco, claro, né, ó. Olha. Você viu? Ó, é como se eu estivesse segurando nada. Quando eu volto, ó, tá aqui o planeta. Vamos lá, galera. Agora eu vou mostrar pra vocês a Lua. Vocês viram quanto que eu tô ganhando com esse planeta aqui? Olha só. 1.285 quatrilhões. No caso, né, 1 quatrilhão 285 trilhões. Tipo, tá um absurdo, galera. Eu me lembro que pra pegar um quatrilhão eu tinha que se matar o dia inteiro. O dia inteiro. E agora, ó. Cada vez que eu levanto aqui, ó, o planeta, eu ganho mais de um quatrilhão? Como assim, meus amigos? Eu demorava também, galera, pra conseguir um quintilhão. Agora você pode ver que eu tô quase dois quintilhão. É tipo, é muito rápido, olha lá. Olha lá, olha ali pra você ver minha força ali na lateral, ó. Olha lá como tá subindo. Sobe, tipo, muito rápido. Isso é incrível, incrível. Vocês têm que ver como que é incrível. Eu tava no top 44, galera, aqui no ranking. Meu amigo Capolar. O Capolar, vocês conhecem, né? Que tem canal no YouTube também e tudo mais. Ele gravou na minha conta. Eu tava no rank 44, galera. Eu tava aqui, ó. Rank 44. Aí depois eu acabei revendendo aqui, né? Pra poder comprar esse planeta aqui. Aí meio que saí aqui, né, galera? Agora eu tô com quase 2, 4 quintilhão. E no caso, o que tá no top 100, ele tem 4 quintilhão. Galera, vocês não têm noção a facilidade que eu tenho pra entrar no top global. Porque os caras que estão tá ali no top 100, esses que estão ali embaixo, eles não são Stage 9 ainda, né? Então é muito fácil eu conseguir subir ali, galera. É só ficar treinando aqui, ó. Só ficar treinando aqui, já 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 consigo passar deles. Agora, galera, deixa eu estar mostrando aqui pra vocês a Lua. Vamos lá, vou estar mostrando pra vocês a Lua. Super linda. Eu achei a Lua mais bonita, eu achei esse planeta. Será que é mais bonita mesmo? Vamos só conferir. É mais bonita, galera. Eu gostei mais. Esse cinza, essa tonalização assim, cinza claro e cinza escuro. Sei lá, eu achei muito top, galera, ó, a Lua. Que top, mano. Olha isso. É incrível demais. Galera, eu sei que a Lua não é um planeta, mas como não tem outro planeta, eu tô pensando em deixar a Lua, tipo, na thumbnail. Colocar a Lua de um lado na thumbnail e o Mercúrio de outro lado, pra ficar uma thumbnail bem top mesmo aí, né? Então, se vocês observaram aí que tá a Lua aí na thumbnail. Ó, tá escrito aqui. Então vocês percebem aí, galera, que tem a Lua na thumbnail? Porque tem gente que vai dizer, ah, mas a Lua é um satélite natural. Eu sei disso, galera. Só teve um vídeo, só o primeiro vídeo mesmo, que eu errei. Eu peguei e falei que era planeta. Só que no mesmo vídeo eu percebi que eu tinha errado, mesmo assim eu não corrigi. Eu falei, ah, não vou corrigir não. E aí eu deixei mesmo assim, entendeu? Deixa eu ver, é tudo escrito aqui? Quantos escritos tem aqui? Geral pequenininho, ó. Tem o Danilo, tem o Cauã. Quem é o outro? Quem é o outro? Naruto Gamer.
Tamo junto. Mandei salve. Fala porque mandei salve, né, galera? Porque aí, quando eu falo, depois as pessoas vão assistir o vídeo e vão ver lá, né? Galera, deixa eu mostrar um pouco do Stage 9 pra quem não viu o vídeo do Stage 9. Olha só, vou pegar esse gigantão aí, ó. Ó. Ó o Stage 9, como é que é, galera? É ouro puro. Mano, eu tô rico. Vocês não sabem. Galera, eu tô ficando muito rico por causa desse Stage 9. Eu tô ganhando muito ouro. É, até que eu tô ganhando muito ouro mesmo aqui, galera. Esses coins aqui do lado, ó. Tô ganhando bastante, porque, olha só. Com a Lua eu ganho 995 trilhões. Agora com o Mercúrio, né? Como vocês viram, é mais do que um quatrilhão. É mais do que um quatrilhão. Galera, eu pensei em gravar esse vídeo só depois que eu desbloqueasse tudo. Mas não, vou deixar pros próximos vídeos aí, entendeu? Pra vocês verem aí, eu pegando o planeta ali e tudo mais. Talvez, galera, eu faça um vídeo, tipo, pegando o melhor peso, a melhor ferramenta. Que, se não me engano, é bem caro mesmo, é difícil pegar, mas eu vou estar pegando depois, entendeu? Talvez amanhã, domingo, ou na segunda-feira, eu vou estar trazendo um vídeo. Tô pensando aí se eu vou gravar ou não, se vocês quiserem, só falar. Se não me engano, é Júpiter, galera, que é o último. Então comenta aí, Jeff, grava com o planeta Júpiter. Jeff, mostra Júpiter. Fala só assim, Jeff, mostra Júpiter. Beleza? Que aí eu vou estar mostrando. Ah, uma coisa que faz tempo que eu não faço, galera. Faz muito, muito, muito tempo mesmo. Que é o quê? Eu falar pra vocês comentar alguma coisa aleatória aí. Entendeu? Comentar alguma coisa que eu vou dizer aqui. Que é pra mim saber se vocês assistiram. Vamos dizer assim, ó. Se vocês estão assistindo esse vídeo nesse exato momento, comenta aí, Júpiter. Comenta aí, Júpiter. Beleza? Quero ver vocês comentando Júpiter, tá bom? Que aí eu vou saber se vocês assistiram ou não. E também vou saber se vocês vão querer o vídeo mostrando o planeta de Júpiter, que deve ser maior que esse. Ou é o mesmo tamanho, só muda a cor, né? Ou é o mesmo tamanho, será? Se você quer muito lindo o planeta de Júpiter, eu quero gravar rápido. Então eu vou ficar forte rápido, pra trazer rápido aí pra vocês. Ó o ouro, moço! Ó as mãos brilhando, é top demais! Ó o ouro, moço! O cara todo torto! Que isso? O cara bugou, ficou todo torto. Vamos de novo, galera. Vamos ver se ele vai ficar todo torto, ó. Por que eu tô fraco assim? Não, é porque eu não tava conseguindo bater nele. Ah, agora ficou normal. Nossa, coitado dele. Tô matando só ele, galera. Eu vou parar de matar ele. Vou parar. Deixa eu pegar esse pequeno aqui, ó. Deixa eu ver esse pequenininho. Ó, deu um aberto, ó. Na posição certa, ó. Ó o estilo. Ó o estilo do garoto. Deixa eu ver esse outro aqui. Olha. Tô vendo o nome, galera, pra ver se não é escrito, entendeu? É muito brilho. É que assim, galera, quando é de perto, dá pra ver o brilho certinho, né? Então se eu derrotar um que é pequeno, dá pra ver certinho. Deixa eu ver esse aqui pequenininho, ó. Ô, Davi, foi mal, Davi, mas eu vou ter que testar. Ó o brilho, galera, que faz. Ó o brilho, parece um sol, mano. Ó o brilho que faz. Nossa, é muito brilho. Ah, dá pra ver também pela minha mão, né, galera? Que é muito brilho, ó. Não dá nem pra ver direito, porque tipo, o jogo tem muita saturação, né? Tem muito brilho já. Tem nem como ver direito, ó, minha mão brilhando. É, tipo, incrível. Olha só, galera, é muito bom receber o amor, o carinho de vocês aí, ó. Os caras tirando print aqui. Eu já deixo como? Naquele estilo, né? Com o Stage 9 ativo ali na mão, ó. Tá vendo? Com a aura do Stage 9 já, pra eles conseguirem tirar a print certinho. Como você pode ver, ó. Sensacional. Galera, me falaram que Júpiter tem como ganhar quase 3, 4 trilhão. Você pode ver que com esse planeta aqui, né, eu ganho, ó, 1.2. Se não me engano, Júpiter é 2.6 que dá pra ganhar. Se eu não me engano. Mas acho que não, galera. Eu acho que é mais. Ou será que é 2.6 mesmo? É que talvez, aonde os inscritos viram, se foi no vídeo de um gringo e tudo mais, se eu tiver Game Pass de dar o dobro, né? Que no caso tem que ter essa Game Pass aqui, ó. X2 Muscle. Né? Agora não sei se era 2.6 com a Game Pass ou sem Game Pass. Eu acho que deve ser com Game Pass, né, galera? Se fosse mais que isso, imagina se fosse o dobro. Ia ser tipo 5.4, imagina 5.4 trilhão. Não tem como não ficar forte. E galera, mesmo assim eu tendo pego aí o Stage 9, eu vou continuar dando uns treinos, entendeu? Ó o gelo, ó o cara todo torto, galera. Tem vezes que os caras morrem e ficam todos tortos, olha que estranho. E o que é que acontece, galera? Pera aí, esse cara tá querendo me matar, é? Vem então. Vem, ó lá, ó, estátua. Estátua. Certinho, né? Top demais. E vou continuar aqui o que eu tava falando, galera. Mesmo que eu peguei Stage 9, vou continuar treinando. Porque depois vai ter novos stages, né? Vai ter novos stages. E quando vem o stage 10, 11, 12, entendeu? Depois do 10 vem o... Claro, depois do 9, né? Vem o stage 10, 11 e 12. Então, o que que acontece? Eu já vou ficar pronto. Eu já quero ficar, tipo, muito, muito forte mesmo, galera. Com muito dinheiro nesse jogo. Pra quando chegar o stage 10, eu já gravar. Que nem eu fiz no stage 7.
Quando eu tava no stage 6, quando chegou o stage 7 eu já gravei. A atualização chegou na segunda-feira. Mas aí, galera, meu canal tava bloqueado na segunda, eu não conseguia enviar vídeo. Então eu tive que deixar pra enviar o vídeo na terça-feira, entendeu? Mas, tipo, na mesma hora que chegou a atualização eu já gravei já. Então pode ter certeza, galera, que eu vou fazer de tudo aqui pra deixar tudo certinho. Quando vem a próxima atualização, na mesma hora que sair a atualização, depois de algumas horas, já vai ter vídeo aí eu pegando o estágio 10. Então, só aguardar agora, né, galera, a próxima atualização. Galera, então esse foi o vídeo. Muito obrigado a todos vocês que assistiram o vídeo até aqui. Deixa o like aí, se inscreve no canal. Não esquece, galera, tem que estar inscrito. Eu vi aí que tem muita gente, tem tipo, mano, 60% das pessoas que estão me assistindo que não é inscrito no canal. Eu fico tipo, que? Como assim tem tanta gente que ainda não é inscrito? Então, se inscreve aí, beleza? Vem fazer parte dessa família aqui. Estou sempre dando o melhor aqui pra trazer conteúdos top para vocês, né, galera? Então é nóis, tamo junto. E até o próximo vídeo. Falou!